Oi, eu sou a Maria Antonieta, do Ateliê Seus Pincéis Falasse. Hoje nós vamos aprender a fazer um enfeite de Natal com essa embalagem do adoçante Linha. Ah, então é um reciclado, né? Reciclem. O que que eu tenho que passar antes no adoçante? Então, tiro a etiqueta e vou passar o Metal Primer. Ó, para poder pegar tinta para metais, metal primer para metais, ou então o primer para pet, qualquer um deles a gente pode passar a primeira demão, tá? Então, assim, ó, não precisa também ser um demão muito forte, tá, gente? Olha aqui o metal primer, ó. Deixa eu pegar o pincel aqui, maiorzinho. Tá? Vou. Então, vocês vão cobrir todo. Toda a embalagem, uma camada de. E aqui tem que deixar secar, porque isso aqui é plástico, não dá para pôr o soprador. Então, deixem secar. Tá? Então, uma camada não precisa ser muito forte. Tá, ó. Vamos passar. Aí, deixa secar. Vamos, enquanto isso, aprender a fazer o olhinho. Eu já pus uns ali para secar, mas vamos ver. Vocês vão ter que ter um boleador. Pode ser este, pode ser boleador aqueles mais curtinhos, né? Vocês vão ver qual é o boleador que vocês têm, ó. Pode ser. Então, eu vou fazer. A tinta tem que estar mais ou menos líquida. E vocês vão fazer as bolinhas, tá, gente? Ó. Se tem o boleador aquele grande, ou da. Esse aqui, ó. Quem tem, ó. Então daí é só largar. Olha, já fica pronto. Tá? E deixa assim com bastante água, bastante tinta, para ficar meio altinho, porque depois fica melhor pra gente fazer. Tá? Quem não tem, depois eu faço com qualquer outra coisinha e vai deixando duas bolinhas assim, ó. Procura fazer mais ou menos iguais, né? Os tamanhos. Mas deixa com tinta. Depois, para contornar, é melhor. Então, bom, boleador assim ou esses outros boleadores, tá? Depois que secou essa bolinha, tem que deixar secar. Não é bom secar com soprador, porque ela encrespa, né? Tem que deixar secar natural, fica mais bonitinha. Daí, nós vamos escolher a cor do olho. Por exemplo, então eu vou fazer azul, vou pôr aqui, ó, nesse aqui. Ó, então eu vou pingar também um azulzinho e vamos deixar que apareça um pouco do branco, que fica aparecendo o fundo branco. As tintas secam, né? Aqui assim seca com. Podem fazer olhando para um lado, olhando para o outro lado. Ó, posso fazer olhando aqui para esse lado. Tá? Olhando para cima. Um pouco do branco tem que ficar aparecendo. E não faça a bolinha, essa azul muito pequena também, que depois ainda vai entrar. Tá? Vai entrar a cor preta ainda aqui. Aqui ainda tá úmido. Tá? Então, olha como é que vai ficando, ó. Tá? Depois que seca, eu vou secar com o soprador um pouco, né? Senão ela enruga. Vocês deixem secar natural. Daí vão pôr o pretinho. Pretinho tem que pôr o preto. Também não pode ser também muito pequenininho. Olha como secou já a tinta, né? Tá, vamos
folha aqui. Vocês deixam a tinta, olha como ficou líquida, para não judiar do olho, para não machucar, que daí vocês vão arrumando e fica tipo uma bolinha. Eu não posso nem erguer para mostrar para vocês, porque ela vai correr, ó. Se ela fica altinha, aquele branco, eu posso depois de seco, tá? Eu vou pegar o pincel e vou, porque daí tem esse branquinho aqui, ó, eu vou fazer o contorno, ó. Tá? Daí eu tenho condições de fazer esse contorno. Que assim eu posso pôr um risquinho, ó. Tá? Ó, vou fazer o contorno então no branquinho. Tá? Que assim põe um risquinho. Depois posso pôr a sobrancelha aqui, pode ser reta. Vocês é que vão ver como é que vocês vão fazer a sobrancelha. Tá? O Papai Noel tem sobrancelha grossa, né? Pode ser reta, pode ser curva. O nariz é só uma meia lua pequenininha para ele ficar bonitinho, como se fosse uma bolinha, ó. Ah, é só fazer isso aqui, ó. Só que pequenininho, né? Ó, é esse movimento. Então faz o narizinho, ó. A boquinha. Pode ser só um pontinho. Pode ser sorrindo. Ah, pode ser o ó de ho, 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 ho. Ó, pode ser. Não posso erguer. Tá, e depois nós vamos puxar a barba e o bigode. Então agora nós vamos passar pra cá pra ver como é que pinta, então. Então tá aqui. Nós vamos pintar o chapéuzinho. Não, olha, não tá seco, né, gente? Eu vou só para poder mostrar aqui para vocês. Chapéuzinho de vermelho, vai ter que ser dado duas ou três demãos, esperando secar. Eu vou dar uma demão só. Nós vamos pintar a roupinha dele. Vamos ver o casaco. Nós vamos fazer assim, ó, mais ou menos isso aqui. Vamos vir até aqui, fica ali, não. Ó. E vai ser o casaco. Tá? Na segunda demão fica, daí cobre bem na segunda demão. Agora vamos fazer a parte da frente, tá? Tem que esperar secar. E não pode usar soprador porque enruga o plástico. Vamos pegar um rosinha para pintar o rosto. Então, o rosto aqui, nós vamos fazer o rosto. É um retângulo, tá, gente? Não precisa se preocupar.
Tá? Seca, segunda demanda, aí vai ficar perfeito. Eu vou pegar um pequenininho que eu tenho aqui, ó. Mesma coisa, ó, tá? Para nós poder fazer adiante. Daí vou pegar o branquinho para nós fazer o olho. Daí vocês vão ter que dar uma pausa para poder secar, né, gente? Daí vamos fazer isso aqui que eu fiz. Secou, põe o azul, espera secar, põe o preto, espera secar, contorna, põe a sobrancelha, o narizinho, a boca e vamos para a barba agora. Tá, o rostinho já vou fazer levemente aqui só para nós ter uma noção. Ó, o narizinho. Tá, os olhinhos tem que esperar secar. E a boquinha, vou pôr aqui a boca. Tá, aqui seria a sobrancelha, ó. E vamos agora dar o fundo, tá, do cabelo dele, ó. Então, o fundo do cabelo. Vamos pôr um pouquinho aqui para tapar. Agora vou pegar o liner. Aí nós vamos puxar. Tá? Se quer deixar crespinho, deixa crespinho. Se quer deixar liso, vamos deixar liso. Assim o vermelho tá tudo úmido, tá ficando meio vermelho, tá? Tem que vir aqui cabelinho também, ó. Temos que fazer, eu vou fazer escurinho para vocês darem uma olhadinha aqui, ó. Aqui entre o nariz e a boca temos que puxar o bigode. Pode fazer o bigode bem virado, se quer lá, né? Ó, puxa o bigode. Puxa do outro lado o bigode. Pode ser o bigode reto, tá? Que pode ser bem retão. Tô dando aqui opções para vocês, tá? Pode ser volteado, ó. E pode ser. E a barba, ela pode ser lisa. Quem quer fazer lisa, vem de lá, ó. Tá? Ou pode ser ela toda crespinha. Tá? Daí faço umas ondinhas que nós vamos trabalhar depois. Entendeu? Vocês vão ver. Faço. Então, eu quero que tapem isso aqui, mas tudo de branco, né? Ó, eu tô fazendo colorido para vocês poderem olhar. Tá? Ele vai ficar assim. Depois vocês vão vir com o 3D. Tá? E vão, gente, daí sim vai dar o contorno. Pode trabalhar com alfinete, com alguma pontinha. Se quiser, vocês vão pôr aqui o 3D. Isso aqui, por exemplo, vocês podem, quem gosta de trabalhar bem grosso, pode depois fazer isso aqui. Ó, pode ir trabalhando. Tá? Se quer reto, se quer. Ó. Tá? Coloque então o 3D. Em todo ele. Bem preenchido, coloquem aqui. Vamos fazer o bigo a barba. Tá? Quem quer, pega um alfinete, alguma coisa, faz. Tá? Como quer, né? Coloca. Então, tá, vai trabalhar como quer, se quer retinho, se quer
Tá? E vai puxar. Tem que estar tudo. O outro, ó, parte tem que estar toda sequinha. E vai trabalhar a barba. Tá? O olhinho eu expliquei. Ele tá pronto aqui. Agora vamos ver aqueles ali. Olha aqui, ó. Tá? Ó. Põe um pontinho aqui. Ó, outro aqui, ó, meio escurinho, para vocês poderem ver, ó, o bigode puxado para baixo, né? Faz a sobrancelha, depois pode passar um pouquinho de branco na sobrancelha. Ó, de boquinha redondinha. Ó, crespinho. Preencho mais, né? Eu só tô fazendo aqui para poder, ó. Então, quanto mais barba, mais cabelo ficar, mais bonitinho. Quer lisinho, retinho, só puxa assim, ó. Olha ele sorrindo, tá? Então os Papai Noel ficam muito bonitinhos. E se quer dar um adoçante para a pessoa começar a fazer uma dieta, já pode pegar um desses aqui, tira o adesivo e pinta. E dá para ela usar. Ó, gente, então olha que bonitinho que fica o Papai Noel. Tá? Para pôr numa árvore, para pôr, pode furar aqui em cima, para pôr na. Vou passar um cordãozinho por ali, né? Pode fazer o chapéuzinho xadrez, fica muito bonito o chapéu também xadrez. Tá? Daí tem que ter mais tempo para fazer. Tá, gente? Então, até a próxima. Tchau.